também, é senão. Não. Aqui é fácil, aqui é fácil. Eu tava com a Lili, com a Arce, com a Fácil. Tem uma perto dele. Show. Obrigado. Quem eu não vejo mais é aquele sobrinho da Lídia. Como é o nome dele? Leandro. Agora o Urano tá morando pra cá, né? É? Urano? É. Urano tá passando pra cá, né? Vai ter agora. Tinha ido lá pra baixo. É, tá no bar. Ele tava lá, agora ele tá no bar. Tá baixo. A esposa dele morava aqui. Mora na subida aqui. Lá. Terceira rua. A terceira rua. Nossa, tá batendo, mas eu frequento aqui mais de 20 anos. Vocês não eram nem nascidos ainda. Ah, tá. Tá? Ah, o Márcio era dono daqui, dessa isso aqui, da sua cachaça. Eu podia tomar menos aqui, lá no. Sertão do Cantagalo. É. Sertão do Cantagalo, menos 5 graus de temperatura e só média, só média. Agora eu larguei a marvada. Agora eu saio ali cá, só de bicicleta. Ô, Júlio, foi lá? Thank you.